Ontem teve um vazamento de uma mensagem que reafirma que, se mudar o governo, mantém os programas sociais. Aí eu pergunto para vocês: eu votei numa presidenta e num vice-presidente. Se é para manter os programas e se não tem fato determinado, por que o impeachment? Qual o sentido do impeachment se não é a disputa da política pela política?